no Bispo Dominicano conosco, nós receberemos a primeira aula dos estudos da nossa EBD, que nesse trimestre nós vamos estar estudando o Evangelho de Marcos. Se alguém não tem lição, o Sr. Valdir tem ainda lições com ele, procure com ele, por favor. Conforme sugere a lição, vamos estar louvando a Deus com o hino de número 6. Glória a Deus. O hino de número 6. Na maldição da cruz. Você conhece, me ajuda. Quem não conhece, vai aprender. Glória seja dada ao nome de Jesus. Hino de número 6. Toda maldição da cruz, elevar o teu amor, em rogar, Senhor Jesus, Pai, perdoa o pecador que estendes comigo, muitas almas despertar. Para ti, cristão, que Deus.
Porque ele nos desafia
a nós sairmos da zona de conforto, aquela parte teórica que nós conhecemos, para nós mergulharmos no campo da ação. Pelo menos é a proposta do Evangelho que escreveu Marcos. Essa é a proposta. Tá? O cristão autêntico e verdadeiro, né, ele comprovar, através da veracidade dos fatos, né? Porque entre aquilo que nós falamos e fazemos, existe uma lacuna muito grande. Então eu espero que nesse trimestre a gente venha se conscientizar com relação ao modelo que Jesus tem deixado para nós. Na visão do evangelista, ele mostra Jesus como servo, né? Um servo que está em ação. Ele está desenvolvendo o seu ministério não em palavras, mas em ações. Tá? Então é importante a gente refletir sobre tudo aquilo que vai ser falado e ouvido aqui nessa noite. Amém? Pode se sentar, em nome de Jesus. Para quem não tem a revista aí, irmãos, eu tenho mais 7 revistas de aluno aqui, ó. Tá? Tá com a minha esposa aqui, a irmã Maria Isabel. Então, quem quiser, por favor, já pode vir aqui, pega uma revista, ela vai estar botando o nome aí. Você vai ter 30 dias para honrar esse compromisso com a gente aí. E eu gostaria de pedir aos irmãos que compreendessem a nossa situação, né, econômica, porque a revista teve um pequeno reajuste. E lamentavelmente, irmãos, às vezes a gente ouve certos comentários que desagradam a nós. Mas eu não tenho culpa. O pastor Léo, eu não tenho culpa. Aliás, uma das grandes verdades que a gente vem observando aí ao longo desses dias é o reajuste em todas as coisas. O governo anunciou o reajuste em São Paulo, se não me engano, é 8%, 8,5%. Mas as coisas já foram reajustadas. A gente nem recebeu ainda e já está pagando, né, no momento. Então eu gostaria que os irmãos compreendessem. E antes de murmurar, perguntar para a gente o que está acontecendo. Porque a gente perde muito, às vezes, e não se comunicar. Tá? Então eu gostaria desde já de avisar que o material da nossa revista, nós temos um material bom. Por exemplo, eu estive inicialmente nesse ano, o pastor Nabinaíra, ele pesquisou 16 comentaristas para estar resumindo e colocando seus assuntos aqui de forma organizada em 3 edições. Então, quer dizer, a bibliografia, pelo pouco que eu conheço, pelo seu livro, né, mas ela é excelente, excelente. Então, se surgir alguma dúvida, né, em relação a isso, a gente está aqui. A gente vai ter 13 aulas com base nesse evangelho, e eu acredito que vai dar para a gente aprender um pouquinho. Então, se você pegar da aula 1 até a aula 13, você vai perceber, né, vai perceber, você vai se identificar com relação à sua fé. Você vai perceber se você verdadeiramente está sendo autêntico, verdadeiro, ou está faltando alguma coisa para melhorar. Eu creio que tem muita coisa para melhorar, particularmente a minha pessoa. Então, irmãos, o nosso objetivo hoje diz assim, olha, apontar a relevância de viver em uma questão. Mostrar que um momento de fracasso não é o nosso fim. Falar que Deus sempre está disposto a nos restaurar. Esse é o objetivo. Tá? Então, a nossa missão é Marcos e o seu evangelho. Tá bom? Marcos e o seu evangelho. Então, como é de costume, são 3 tópicos, né? Essa é a didática da RBD. Então, ele inicia dizendo aqui, irmãos, quem foi Marcos? Quem foi Marcos? Posteriormente, ele vai desenvolver o seu argumento dizendo: particularidade do evangelho de Marcos. Tá? A gente vai ter a oportunidade de ver um pouco sobre a dificuldade da época em que foi escrito esse evangelho. E finalizando no tópico do número 3, ele vai discorrer dizendo do início ruim ao fim honroso.
Tá? Então, meus irmãos, quem foi Marcos? Essa é a didática apresentada pelo pastor Abinael. Quando nós olhamos o Evangelho, isso aí é, digamos que é universalmente, a gente olha os Evangelhos iniciando com Mateus. Com Mateus. Tá? No entanto, a teologia cristã, né, isso é um consenso entre os renomados teólogos, eles afirmam, né, eles concordam unanimemente em dizer que a cronologia bíblica, ela não está na sua ordem. Ela não está na sua ordem. Segundo diz os historiadores, o início deveria ser com Marcos, mas não está. Está com Mateus. Mas isso não significa, irmãos, que a Bíblia, que a gente tenha que dar descredibilidade ao contexto bíblico. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Porque para quem não sabe, o Evangelho de Marcos, ele serve de base para todos os outros evangelhos. Tanto é que na introdução aí, quem tem a revista, vai perceber que Marcos, Mateus e Lucas, eles são o Evangelho sinótico. Ou seja, eles têm uma semelhança muito próxima, com todas as suas particularidades. Eles se aproximam, eles se concordam. Por quê? Porque Marcos, ele vai subsidiar todos esses outros evangelhos. Então, com relação a Marcos, de acordo com o tópico primeiro aí, o pastor Abinair, ele vai mostrar para nós que Marcos, ele é o filho da irmã Maria. É lindo, né? É o filho da irmã Maria, tá? João Marcos, que em latim quer dizer martelo. Tá? É o discípulo, vamos assim dizer, que não esteve entre os doze, mas era um fiel seguidor de Jesus Cristo. Conforme relata o apóstolo São Pedro, escrevendo a sua epístola, no capítulo de número 5, e o verso 13 da epístola a Pedro, Pedro diz: olha, traz-me João Marcos, que é o meu fiel cooperador. Olha que coisa linda! Cooperador. Tá? Mas o que nos chama a atenção aqui, nesse tópico primeiro, é a questão de Marcos e Maria. Marcos, o filho da irmã Maria. O texto bíblico em Atos 12. Quem não tem a Bíblia aí, no verso 12, diz que Marcos, ele era o filho da irmã Maria. E eu estava pensando, né? Se era, quem era essa Maria? O texto bíblico não diz quem é essa Maria, porque a tradição judaica, ela é muito ampla com relação a nomes, né? E o nome mais tradicional é Maria. Maria, mãe de Jesus, Maria Madalena, e outras Marias mais aí que o texto vai discorrendo. No entanto, quando a gente lê Atos 12, verso 12, a gente vai compreender um detalhe interessante, irmãos, sobre essa fiel e abnegada serva do Senhor. Tá? O texto de Atos diz que Maria, ela tinha uma casa e ela cedia essa casa aos discípulos de Jesus para eles orarem. Quando a gente discorre a epístola, ou seja, a história, Lucas, ele vai dizer que Pedro estava preso entre quatro fraternos de soldados, tá? Por motivação de perseguição política. Herodes era o governador, tá? E inclusive ele já havia matado Tiago a espada. Tá? Tiago, porque os cristãos nessa época, eles tinham um posicionamento muito contumaz, tá? Um posicionamento que não se envergavam diante das outras religiões. Eles professavam a Cristo de forma autêntica e verdadeira. Então, em ocasião dessa perseguição política, Pedro, ele foi preso. E a igreja que estava na casa da irmã Maria estava orando. Estava orando. Porque eles acreditavam que a oração
moveria as circunstâncias e mostraria favorecimento. Então o texto diz que Pedro estava sentenciado à morte, porque Herodes ia matar ele. Herodes ia matar ele, assim como havia matado Tiago a espada. Mas a igreja estava orando, e naquela noite, o providencial divino, o oculto, né, se revelou na vida de Pedro. A Bíblia diz que o anjo do Senhor entrou naquela prisão, acordou Pedro. Olha que coisa interessante, irmão. Acordou Pedro. Está sentenciado a morrer, está dormindo. Você estaria com toda essa calma? Se tivesse sentenciado para morrer no outro dia, você teria essa calma? É difícil, não é, irmão? Como a gente olha aí as incógnitas que a Bíblia traz para nós, ou seja, os absurdos com relação à fé cristã. A diferença da pessoa que verdadeiramente está devotada e a pessoa que não tem toda essa devoção, é teórica. Então Pedro está dormindo. E o anjo acorda ele. Pedro, vamos embora. E a igreja está orando. Olha que coisa interessante. Louvado seja o nome do Senhor. Que nós iniciamos esse ano orando, né? Orando. E eu acredito, irmãos, que durante esse período o Senhor vai mover. O Senhor vai mover os céus para abençoar os seus servos aqui na terra, de alguma forma ou de outra. Você precisa se antenar, acreditar que a tua oração ela tem efeito, que a tua oração ela está chegando no céu, e a seu tempo Deus irá mandar a resposta, assim como mandou a resposta para a igreja que estava lá na casa da irmã Maria. Porque os irmãos estavam orando. Tá? Então diz a Bíblia, irmãos, que Pedro foi solto. E pela manhã ele entrou na casa. Primeiramente ele bate. Né? Então, segundo diz a Bíblia, uma menina chamada Rod, ela vai sair para abrir a porta. E quando ela abre a porta que ela vê Pedro, ela fica pasmada, assustada. Será que é Pedro mesmo? Não, ela acha que é um fantasma. Mas a igreja está orando. Olha só o mistério divino, irmãos. Olha só o mistério divino. E ela volta para avisar. Olha, é Pedro que está aí. É Pedro que está aí. Então quando ele entra, imagina, meus amigos, da resposta da oração sendo trazida pelo céu. Olha só, igreja. Então eu quero dizer uma coisa. Se você estiver orando, você pode ter certeza que no mundo espiritual, os anjos, o universo inteiro está se movimentando para te abençoar. Quer o adversário ou não, a tua vitória vai chegar. Se você estiver motivado e orando, louvado seja o nome de Jesus. Eu posso ver um amém? Amém. Creia na tua oração. A Bíblia diz lá em Tiago 5, verso 14, 15 e 16, que a oração feita por um justo, ela pode muito nos seus efeitos. Olha, ela pode. E é impressionante, irmãos, que quando a gente se dispõe a interagir nesse universo espiritual, as coisas acontecem. Porque inicialmente as coisas acontecem no universo espiritual e depois se materializa. Jesus disse em uma parábola que às vezes eu fico pensando, né? Seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. Então Jesus está nos mostrando aí, irmãos, uma relação espiritual que tem que acontecer para aquele que se diz que é servo de Deus, para aquele que se diz que crê no Evangelho. Porque existe uma contraposição entre Evangelho, ou seja, entre fé e razão. Normalmente as pessoas quando conquistam, eles atribuem, né, ao meu braço, eu consegui, eu trabalhei, eu fiz. Não, é Deus que pela sua bondade e misericórdia nos concede e nos agracia. O capítulo 3 da epístola de João, ou seja, do Evangelho de João, no capítulo, verso 27, o evangelista diz que ao homem não é dado coisa alguma se do céu primeiro não vier. Então lembre-se de uma coisa, irmão, tudo que você tem, tudo que você é porque primeiramente veio do céu para você. A graça ela veio do céu para você. Foi Jesus que te chamou, não foi você. Ele te escolheu, ele te nomeou para que você dê fruto. Não para que você fique amarrado na zona de conforto ou no campo da indiferença, mas para que você dê fruto.
Mas para isso você deve se conscientizar que você é um servo de Deus e tem deveres. Tem deveres. Quando eu digo deveres, a gente olha uma nuance, né? Porque muitas das vezes as pessoas falam para nós, aí entra em evidência o que eu quero. Então, como paradigma, o conselho tem que ser dever, é o que eu devo, não é o que eu quero. Então, eu faço o que eu devo. Porque no mundo tem uma filosofia que é contagiante. As coisas são como são. Eu não aprendi assim, não. As coisas devem ser, olha, devem ser. Devem ser, não são como são. Filosoficamente, às vezes a gente é levado, né, por esse pensamento, e às vezes acaba abdicando dos nossos deveres. Então, esse tópico primeiro aqui, ele nos exorta amorosamente a nós nos conscientizarmos que, como igreja, nós precisamos orar. E o exemplo daqui, ó, a casa da irmã Maria, que havia um espaço amplo, né, e ela cedeu para que a irmandade estivesse ali orando em comunhão com Deus. Aliás, quando a gente lê Atos 2, verso 42, ali está a chave, a tônica da igreja autêntica e verdadeira. O texto vai dizer que eles tinham tudo em comum. Eles participavam da oração, do partir do pão e da comunhão. Irmãos, é bom a gente refletir sobre isso. Como igreja, será que eu estou adotando esse comportamento na minha vida? É bom a gente refletirmos, porque às vezes a gente trata as coisas de Deus com uma certa indiferença, que não trata às vezes o nosso emprego, que não trata às vezes o nosso carro, que não trata às vezes o nosso vizinho. São as coisas que a gente dispensa preocupação, cuidado, volta a atenção de forma exagerada, e a obra de Deus às vezes ela fica para segundo plano. Eu tenho observado isso, mas Jesus disse, né, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas o serão acrescentadas. As tuas orações estão sendo recebidas, irmãos. Creia que o Senhor vai te abençoar. Está sendo registrado no céu. Existe uma diferença entre aquele que serve e o que não serve. Está lá em Malaquias 3:18. É o serviço. Jesus, ele está sendo apresentado aqui, ó, como servo. Que coisa linda, irmão. Filho de Deus, um servo, interagindo em sociedade de forma comum. Olha que coisa linda. Então, meus irmãos, Maria, ela foge para o Egito com José. Isso não é um legado que ela deixa para nós. Ou seja, para a posteridade, que aquele aperto, aquela aflição que ela passou, teve uma recompensa e também serviu para referenciar a nossa fé, serve para referenciar a nossa fé, porque a gente tem como ir, viajar e servir a Deus, é uma maravilha. É o evangelho que a gente ouviu, é do triunfalismo, né? Você dá, Deus recebe e te devolve. Irmão, isso é uma mentira do diabo, tá? Você vem louvar, você não precisa orar, você não precisa sacrificar, irmão. A gente precisa acordar para essa realidade. Porque quando a gente vê esse ambiente aqui hostil em que viviam os cristãos, eu fico pensando, será que eu teria aquela fé? Será que eu teria? Ser convocado diante do tribunal e falar, nega Jesus, senão você vai ser alimento para ele. Nega Jesus. Será? O Covid veio. Baixou o decreto, né? E para não usar de falsa modéstia aqui, 70% da igreja azul. Ó, tchau, vamos lá, vai ter muito lá, vamos lá, vai ter uma live, vamos lá. Eu temo pela minha vida, olha. Irmão, isso é muito sério. Isso é muito sério. Então, irmão, a Bíblia diz, lá em João 5, no verso 24 e 29, que todo aquele que vive, olha, todo aquele que vive espiritualmente, crê em Jesus, nunca vai morrer. Nunca vai morrer. Morre a matéria. Ó, se você desencarna, mas o Espírito, ele está consciente, ele vai para Deus. Aleluia. Quem crê nessa palavra aqui, irmão? Diga amém. Se fortalece, irmão. E aproveite para fazer uma avaliação. Como está o teu testemunho?
pode, Senhor? Ah, irmão, mas eu falei, irmão. O Espírito está falando comigo que eu falei, eu sou fraco, não é. Foi o que aconteceu com o João Marcos, entrando em tópico 3. Diz que a igreja de Antioquia, a primeira igreja ocidental, ele está orando, olha que mistério, ele está orando. E tem Paulo e Barnabé lá, como discípulo, né? Estão sendo catequizados, né? Discipulado. Olha, Paulo e Barnabé sendo discipulados. Irmão, às vezes, eu ouvi uma frase do pastor antigo, pastor Renato, aula de Paulo, ele falou assim, meu Valdir, às vezes é melhor não ser, sendo, e sendo e não ser. Eu não entendi. Quando eu li esse episódio de Atos 13, eu fui o primeiro. Quem era Paulo? Quem era Barnabé? Paulo, ele aprendeu os pés de Barnabé. Barnabé é um exílio orador cristão, de origem grega, um intelectual, e está sendo discipulado lá na igreja de Antioquia. Que coisa, né? Isso é sério, gente. Então hoje as pessoas fazem um curso qualquer aí, coloco a minha mão no dedo, né? Meu primeiro desafio, eu passei por isso. Estava todo mundo com a minha mão, eu falei, Jesus, o que eu vou fazer lá? O que eu vou fazer lá? Aí eu fui orar, pastor, fui tomar agora, fui orar, Deus vai mudar. E o pastor Levi Salles, a gente tinha uma amizade assim, sabe? Eu gostava dele, falou assim, Nadine, é um desafio. Eu falei, mas pastor, aqui é o pastor Belo, pastor Elson, publicitário, pastor da Batista, falou assim, eu não sei o que eu vou usar. Eu falei, eu vou aplicar no seu lado. E eu fui orar, primeira vez, 2003. Irmão, Deus não afeta, irmão. Você sabia que Deus não afeta? Deus não afeta. Às vezes, quando você está naquele quartinho lá de joelho dobrado, você pensa que Deus não vê, né? Deus está vendo você. Deus está contemplando. Salmo 139, do 1 ao 6. Ele conhece. Ele conhece. Pastor Léo, ele conhece. Ele conhece os seus desafios, o seu interior, a sua aflição, a sua dor. Ele conhece. E ele vai te dar vitória. Ele está dando vitória. Ele está dando vitória. Pastor Léo, ele conhece a tua aflição, a hostilidade que você tem passado espiritualmente, a intempéria que você tem passado para estar aqui. E alguém olha e fala assim, ah, é o judaísmo, né? É porque ele pecou. Ele fez alguma coisa que desagradou a Deus. É isso, meu irmão. Tem os crentes fariseus, a hipocrisia. Eu estou assim porque eu estou congregando, estou dizimando, estou orando. Olha, irmão, a hipocrisia é terrível, né? Jesus disse assim, no mundo vocês vão ter aflições. Viu, irmão Zé? Você vai ter aflição. Mas Jesus vai ter aflição com o Paulinho, você tem aflição, mas Deus está com você, ele vai te dar vitória. Um verso para você, Salmo 103, o verso 6 ou 7. Diz assim, ó, ele faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez notório os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Tem um sinal para quem serve a Deus. Tem sinal. Marcos vai dizer isso lá no Evangelho. Os sinais vão seguir aos que crerem. Os sinais. Esteja atento, sensível. Porque Deus vai evidenciar os sinais na sua vida. Louvado seja o nome do Senhor. O inimigo, ele rouba, irmãos. Ele quer, de todas as formas, nos desestimular, nos desencorajar. Mas o Senhor, ele vai nos estimular. Louvado seja Deus. Salmo 104, verso 3. Ele estimula. Ele encoraja. Sabe por que você está aqui nessa noite, nessa terça-feira? Porque foi o Senhor que te encorajou. O Espírito Santo te convenceu. E eu vou falar com o meu servo lá, porque eu tenho me agradado com a postura dele. Irmão, o crente que ora, ele chora, ele sofre, mas ele só conta a vitória. Louvado seja Deus. Então mantenha a tua restrição. Quando vier o especulador, ele larga. Como é que está? Como é que está? Não fala nada, não. Porque para crente ruim, a gente falou, tá tudo bem, dá um sorriso lá, não tem problema. Dá um sorriso, é que nem aquela mulher, né? Vai dentro do tiro, vai tudo bem. Você não vai cuidar da minha casa, não vai me ajudar.
Mas tudo bem, porque eu tenho Deus que cuida de mim. Aleluia! Eu tenho Deus que me ajuda, eu tenho Deus que me protege. Salmo 121 e o verso 5. É Deus, irmão, que faz essas coisas na nossa vida. Não é o meu braço. Esquece isso. Franciela, Deus está no controle da tua vida, Ele conhece. Ele conhece. Tá? E Ele se agrada da tua postura, Franciela. Porque em meio a toda essa austeridade desafiadora, você tem se fortificado. É isso que agrada a Deus. Tem saído da zona do conforto. Tem feito que nem Maria. Se é assim, cumpra-se em mim conforme a tua vontade. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Convicção. Estava antenada com aquilo que estava acontecendo no universo espiritual, as profecias. É a questão de Marcos, porque a Bíblia vai dizer que Marcos, quando foi enviado pela igreja de Antioquia, aliás, Paulo e Barnabé, Marcos foi convidado. Mas quando eles chegaram lá com a filha, do nada Marcos se esmou e voltou para Jerusalém. Do nada. Falou, ok, não vou ficar aqui não. Vamos embora. E ele andou, mas por que ele voltou? Ele era sobrinho de Barnabé, conforme Colossenses 4:10. Por que ele voltou? E eu fui meditar, Franciela. E segundo, diz os teólogos, né, isso é conjuntura. Diz que é porque ele era fiel ao judaísmo. Faz sentido. E Paulo pregava o evangelho da incircuncisão. E ele tinha sido discipulado por Pedro. Então ele ficou meio duvidoso. Ah, peraí, agora, quem é o Pedro? O Pedro ou é Paulo? Já viveu esse momento? Dúvida? E agora, quem que eu vou acreditar? É o que está acontecendo hoje, Jesus. Os evangelhos estão sendo entregados, pastor Léo. A série falou, posso porta. Mas espera aí, e a obra de Deus? Vem, pastor Léo. Ó, vai morrer. Mas peraí, eu tenho uma promessa. Tomar de volta para essa dúvida. Né? Então, os teólogos, eles têm um consenso em dizer que é porque ele era tradicional judaísta. E eu fiquei pensando, que coisa, ele é um jovem, né, mano? Fiel aos seus ensinos, ao que a sua mãe tinha falado para ele. Olha que coisa interessante, a influência do lar, mano. Isso é maravilhoso. Mas na segunda viagem, Paulo, peraí, eu acho que a demanda foi muito grande, porque em Atos 14 diz que Paulo e Barnabé, os dois servos de Deus, né? Eles entraram em conflito. E aqui a gente embora, né, mano? Vocês pensam que tem família que não quer o Paulo? Quer? Não, não. Sou crente, mas tá na glória, Deus é o quero, pô. Eu congreguei numa igreja, no meu ouvido, e chegava assim, mas ó, a paz do Senhor, meus irmãos. Irmão, eu descobri que ele batia minha esposa, Jesus, amém. E agora, meu pau? É igual o pau aí, ela sabe, né, meu batia minha esposa. Conflito. Conflito entre irmãos. Conflito entre irmãos, irmão. Vem de casa. Aí ele não conserta, eu não consigo, tá, irmão? Se eu tiver tudo, você não confia, eu não consigo. Aí vem, está tudo certo, irmão. Deus está olhando, tá? Deus conhece. Deus conhece, tá? O Salmo 139, no verso 6 ao 12, fala da onipresença de Deus. Deus está presente em todos os lugares, ó. Ele é onisciente, ele é onipresente e ele é Todo-Poderoso, soberano. Então ele está vendo essas coisas, irmão. Então nesta noite aqui, se tiver conflito lá, conserta lá, irmão. Em nome de Jesus. Ah, eu também não conversei com a minha irmã de novo. Eu liguei para ela, está tudo bem. Estou dizendo novo, tá? O Espírito me incomodou, irmão. Feliz ano novo, tá? Ó, está com uma parte de mim? Se eu fiz alguma coisa, me perdoa aí, tá? Porque eu aprendi uma coisa, nossa. Quando você souber que alguém tem alguma coisa, vai nele. Espera, não, vai lá, me perdoa. Mesmo que você não deve. Vai lá, Senhor, me perdoa. Você fez a sua parte. Você não quer ouvir? Considera como um jeitinho publicano. Aí sim. Isso é muito sério. A gente precisa se atentar com isso, né? O apóstolo São Pedro, ele disse que, dentro do relacionamento familiar, até a oração era retida, né? Se o casal não está em comum acordo, foi Deus sem misericórdia. A oração fica retida, não sobe. Não sobe. Tá? Então, irmãos, a gente precisa se atentar para esse detalhe. Então, Marcos, na terceira viagem, na segunda viagem, Paulo manda chamar ele. Olha que coisa linda.
Tópico número 3 aí, ó, esse é normal. Tópico número 3. Do início ruim ao fim honroso. Então aqui eu me lembrei de um pensamento do sábio, né? Que diz que melhor é o fim das coisas do que o início dela. Está lá em Efésios 6, 8, 9, 7. Efésios 7, 8 ou 9. Melhor é o fim das coisas do que o princípio delas. Nós estamos começando um ano, irmão. E oração, nós estamos nessa pegada, tá? Que nem diz isso. Ficar nessa pegada, tá? Orando. Para que as coisas aconteçam. Porque o fim, quem sabe, é Deus. Só que eu aprendi uma coisa, irmão. Se o alicerce estiver bom, você pode colocar peso. Jesus disse lá no Evangelho, né, de Mateus capítulo 7, verso 21 e 24. Que a casa edificada sobre a rocha vem só do vento, desce a chuva, combate contra aquela casa, mas ela não cai. Sabe por quê? Porque ela está edificada na rocha. Então tem que ter uma licença, a base. Não morreu o bebê, ele sabe. Mas se tiver uma base, pode pôr peso, né, irmão? Pode pôr peso. A vida cristã é assim, irmãos. Em meio à austeridade, se você estiver olhando, se você estiver comungando, Deus vai te dar vitória. Louvado seja o nome de Jesus. Acredite nisso, irmãos. Tá? Do início ruim ao fim honroso. Tá? O pastor Abinair aqui, irmãos, ele mostra para nós que Marcos, ele recuou, mas não agora na fé, ele recuou. Por quê? Porque era a sua tradição, ele recebeu o ensinamento. Não, eu não vou aceitar isso aí, não, eu vou ficar firme na minha fé. Tá? Vocês já ouviram aquele ditado, Paulo escrevendo aos Romanos? É interessante como que era o ensino, né? Ele disse que no meio da cristandade tinha uns crentes fracos, tinha outros mais solistas, outros mais fortes. Né? E os judeus, eles eram, sabe, vinham dessa mística sacrificial, a lei do puro e do impuro. Não, isso não pode. Isso é pecado. Então Paulo, para resolver essa questão no meio da comunidade, ele falou assim, mas assim, uns creem que comer carne não é pecado, outros creem que tem que comer legume, tá? Cada um segue na força do seu olho, com relação à fé. Eu falei, como assim? É um termômetro, irmão. Se eu tenho fé para comer, eu não posso discriminar quem não tem. A gente foi lá na casa da minha esposa esses dias, eles são adventistas, né? E ela perguntou, você está comendo linguiça? Mas ela não falou para mim. Agora eu vou comer essa fé. Quer dizer, a gente está liberto, né? A gente está liberto. Então tudo indica que Marcos, ele era fiel ao judaísmo. Agora, os judaizantes, né, essa prática da circuncisão é terrível. Ainda hoje, ela persegue a igreja de Jesus. Né? Paulo escrevendo aos Gálatas, essa é uma carta que eu gosto, professor. Estudamos aqui. Né? No verso 13 do capítulo 5. Ele diz que nós somos libertos. O cristão tem liberdade, né? O cristão tem liberdade, tá? Mas aí eu fiquei pensando, como é que eu vou usar minha liberdade? Eu tenho o Espírito Santo, certo? Então voltando para a primeira epístola de Coríntios, no capítulo 10, verso 23, o homem fala assim, portai-vos, ou seja, ele fala de comportamento, de forma que não deis escândalo, nem a judeus, nem a greus, nem a gentil, nem a judeus. Não deis escândalo. Por quê? Porque a nossa liberdade não é para pecar, não é para falar o que a gente quer. Eu disse aqui no início, nós temos deveres, somos libertos. Romanos 6, 14, o pecado não terá domínio sobre nós, não tem, mas eu preciso vigiar. Eu preciso vigiar com aquilo que eu falo, com aquilo que eu ouço, aonde eu vou, certo? O pastor José Carlos, ele foi convidado para fazer um casamento, mas hoje ele está lá em Juqueira, o pastor José Carlos. E ele foi. Aí chegou lá, era uma família de nordestino. Eu sou de família nordestina, eu sei como é que funciona a cultura. O forró é algo contagiante. Às vezes você está ouvindo e o pezinho está balançando. Assim como o sofista, né? O pezinho tá lá, ó. Uma organizada, né?
Lá tem o Bumba do Boi, lá, você tem, tem. O Bumba do Boi, né? Tradição, mano. Tradição. Então, ele disse que o camarada tinha tomado todo, né? Aí viu ele lá na porta separada e falou, eu sou pastor, né? Sim, eu sou pastor. Se vem cá, você falou, ô, cabelo, pô. Ó, vem cá, é crente, ó. Ele tá dançando com o homem. Mas o cara ficou desmontado, né, cara? Ele adorou. Ele conhecia a irmã, olha. Ela se empolgou, acho que ela não conteve a emoção. Emoção é um negócio perigoso. É perigoso a emoção, né? Aí mistura com a liberdade, família. Final de ano agora, irmão Manuel. Ela não vou. Não pode. Será que pode, irmão? Hã? Com cervejinha? Pode? Eu trabalhei com um rapaz em 1994, zoinho, ele era zoinho, ele era zoinho, ele fazia assim. Foi zoinho, filho, nós ajudamos. Ali na Vila Leopoldina é cheio de restaurantes. Sempre que a gente parava ali, que tinha espaço para colocar o meu, eu vi os homens sair rapidinho, ele ia lá, tinha um corotinho, ele ia lá, saia para fora trabalhar. Falei, o que você está olhando aí, Zé? Não, não, aqui, de repente passou por uma tá passando por aí, né? Diário da igreja, eu tomava pinga. Pinga por aí. Zói, você esconde um pastor, Zói. Mas de Deus você não esconde. Aleluia. Irmão, vamos agir certo. Vamos agir como servo. Servo obediente. E crente. Não é, irmão Paulo? E crente. Então, essas épocas de final de ano, de confraternização, é perigo para os crentes, irmão. É um perigo, né? Porque a música, ela tem um negócio que é contagiante, né? Então a gente precisa tomar cuidado. Irmãos, com relação à oportunidade, irmão, eu tenho observado aqui, Deus tem dado oportunidade aqui nesse lugar. Deus tem dado oportunidade. Sabe qual é a diferença da oportunidade? Propriedade? Ou melhor, é oportunidade e assim, são palavras sinônimas. É oportunidade e chance. Sabe qual é a diferença? Oportunidade é eu que tenho que construir. Para mim, a operação é o quê? O que é dado. Então, no mundo espiritual, quando eu me esforço, entendeu? Quando eu reconheço que eu sou fraco, que eu estou na presença de Deus, que eu me esforço, Deus vai dar para mim. Deus vai dar. Ele reconhece. É oportunidade. Paulo mandou chamar João Marcos aqui, irmãos. Porque viu dele, ele é sincero, fiel, é crente, traz ele, é o último operador. Tá? Tanto é que entre o ano 57 a 67 foi escrito o Evangelho. Para quem? Para os romanos, os cristãos se estavam em Roma. Porque eles gostavam de ação, não era de falar, era de ação. Mas para as próximas aulas, a gente vai aprender o que é ação de servo. Amém, meus irmãos? Deus falou com você nessa noite? Eu creio que Deus falou comigo, tá, irmão? Eu creio que Deus falou comigo, tá? Então, meus irmãos, para a gente finalizar, Marcos, de desacreditado a benéfico. Se você pecou, não está acreditando mais na presença do Espírito na sua vida, chega lá na sua casa, dobra o joelho e confessa. O Espírito vai vir na sua vida. E você vai sentir a alegria de novo da salvação, o gozo. Jesus falou sobre isso. Mas o meu gozo vai permanecer em vocês. Então, se nós perdermos o gozo, aí fica mal. Né? Aí você perde a satisfação, a coragem, aí você fica cru. Mas Deus dá uma oportunidade. E nessa noite, Deus está dando uma oportunidade para nós aqui, tá? Amém. Em nome de Jesus. Irmãos, em nome de Jesus, a conclusão, olha. Se os irmãos quiserem, seria bom, os irmãos acompanhassem todas as 13 aulas. Né? É maravilhoso, eu gosto. Do Evangelho de Marcos, porque ele vai nos amoldar na realidade cristã, tá? Você vai aprender o que é o certo, tá? Mas com relação a essa aula, a aula 2 a gente vai estar aprendendo, tá? Irmãos, eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus, tá? Muito obrigado pela oportunidade e que esse ano a gente consiga chegar ao final da maneira que nós estamos começando, amém? Deus abençoe em nome de Jesus. Para terminar,
estrofe e o coro do terceiro livro sugerido nessa primeira aula, que é o hino 15. Um conselho andei e perdido parei, longe, longe do meu Salvador, mas do céu ele desceu e seu sangue verteu pra salvar um tão pobre pecador. Foi na cruz, foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigados em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Repetindo o coro de pé. Foi na cruz, foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Amém? Deus abençoe a você pela exploração da primeira lição. E como foi falado, né? E ele falou uma coisa interessante que me fez lembrar, até comentei com o pastor Hélio, o pastor Marcel, uma frase que eu li esta semana, que as igrejas estão sendo compostas por crentes teóricos e ateus praticantes. Triste isso, né? Tem muito crente na teoria, mas na hora da prática é um ateu, não acredita em Deus. Nós estamos aqui no mês de oração. Anunciamos na semana passada que a partir de domingo nós estaremos o mês todo de janeiro em oração, de 1 a 31. Amanhã, portanto, nós estaremos aqui em oração na quarta-feira, no horário das 20 às 21. Nós teremos um período extenso de oração, um louvor, uma palavra de reflexão. Quinta-feira, que duas irmãs vão ser de oração, um período de oração também, né, das 19 às 20 e das 20 às 21, louvor e palavra. Não vamos ter uma liturgia como tem sido ultimamente de oportunidades, porque nós estamos no mês de oração. Amém? Eu conto com a colaboração do pastor Franciel, que é o pastor conselheiro do trabalho das irmãs, já deve estar pedindo isso. O pastor Eber, que é pastor conselheiro da mocidade, também já deve estar pedindo isso, que no sábado será com o Ministério Jovem na direção, mas toda a igreja aqui em oração. Vamos nos esforçar para nós estarmos orando durante todo esse mês, buscando o Senhor, fortalecendo a nossa vida espiritual em oração, como nós ouvimos aqui nesta noite. E eu sempre digo, a única oração que Deus não responde é aquela que não é feita. Toda oração, ela tem uma resposta. Sim ou não, mas é resposta. E espera também é resposta. Porque muitas vezes o Senhor faz com que nós esperemos ter a resposta dele. E enquanto isso, a gente vai sendo aprimorado na vida espiritual. Amém, queridos? Então, amanhã, às 8 horas, nós estaremos aqui para tirarmos mais um período de oração em nome de Jesus. Quero pedir ao pastor Manuel fazer a oração de agradecimento pelo culto de hoje.
Cumprimento a todos com a paz do Senhor. Amém. Oramos, irmãos, Senhor nosso Deus. Em nome de Jesus Cristo, amigo, dentro da nossa graça, por esta grande oportunidade que temos assistido, e essa palavra, Senhor, acho que lá em cada coração. Agora nós entendemos que o povo tem paz. Senhor, ele vai matar e vai proteger o teu povo e essas bênçãos que ele peça. É em nome de Jesus Cristo, filho, aquele que vive e guerreira, desde agora e para todo sempre. Pediremos, pois, essas coisas. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Tudo posso naquele que me fortalece. E a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o grande amor de Deus, nosso Pai Celestial, que a comunhão e as doces consolações do Santo Espírito seja sobre todo o povo de Deus e assim permaneça hoje e sempre. Todos dizem amém. Deus abençoe a todos em nome de Jesus.